Olá, amiguinhos! Vamos conhecer o nosso lindo país chamado Brasil! Você sabia que o Brasil é um vasto país sul-americano que estende-se da Bacia Amazônica no norte até os vinhedos e as gigantescas cataratas do Iguaçu no sul? O Brasil também é um país organizado em forma de República Federativa e está localizado na América do Sul, sendo o maior país dessa região continental. Politicamente, o território brasileiro é subdividido em 26 estados e o Distrito Federal, cuja capital é a cidade é de Brasília. E uma das características marcantes do Brasil em termos naturais é a grande diversidade em termos de fauna e flora. Em termos culturais, o Brasil apresenta uma imensa diversidade em costumes, folclore, religiões e tradições. Essa complexidade cultural também representa a grande miscigenação étnica existente no país. Muitos, embora existam em grande escala, problemas concernentes à intolerância e ao preconceito. Mas você sabe qual é a coisa mais importante de que o nosso país precisa? O nosso país precisa de Deus, precisa de nossas orações, precisa da nossa compaixão. E é por isso que a nossa turminha do infantil preparou uma apresentação super especial sobre isso para vocês verem. Eu espero que vocês gostem. Já as estrelas representam 50 estados do país. Os americanos gostam de comer ovos mexidos, bacon, frango frito e muita batata em suas refeições. Mais populosa do país. Hot dog, um americano com mais de 50 anos. Pizza, refrigerante e batata frita. Sorvete, panquecas, americano. O país é famoso por várias coisas, mas o esporte, a música e a arte são três partes mais marcantes do lugar. No esporte temos o futebol americano, o beisebol, o basquete e o hóquei no gelo. Esses são
os quatro principais esportes jogados por todo o país. No cinema tem grandes filmes de Hollywood, desenhos animados e quadrinhos também. A primeira história em casa foi a do Elogio Perna. Outras histórias como Capitão América, Homem-Aranha, Hulk e outros personagens da Marvel. Estátua da Liberdade, símbolo da liberdade, muita democracia. O Central Park possui diversas atrações, como patinar no gelo, triatos zoológicos, e que todos conhecem pelo filme Madagascar. O trem de Hollywood pode ser visto por todas as partes da cidade, e hoje é 100 milhões de pessoas por ano. Disney são parques para você aproveitar com os seus amigos e familiares. Hello people! Salut tout le monde, ça va bien? Privati arrivati! Nós da turma do terceiro e quarto ano iremos apresentar um pouco sobre a Europa. Mas você sabe o que é a Europa? A Europa é um continente do mundo, entre todos ele é o menor. Ela é também conhecida como o velho mundo e considerada o berço da cultura ocidental. A todos os 50 países europeus. Sendo a Rússia o maior país e o Vaticano o menor do continente. Existe no continente um forte bloco econômico chamado União Europeia, que envolve 28 países. 19 desses países usam a mesma moeda chamada euro. Que facilita a circulação do cidadão da União. Os países da Europa são os mais visitados, por milhares de turistas ao longo de todo o ano. Eles são atraídos pelos monumentos, paisagem, cultura, história ou gastronomia.
Agora vamos conhecer um dos lugares mais visitados da Europa. Um dos lugares mais visitados é o Coliseu, no centro da cidade de Roma, capital da Itália. O Big Ben também é bem conhecido. Ele é um sino instalado na torre do Palácio de Westminster, localizado em Londres, Reino Unido. O Arco do Triunfo foi um monumento localizado na cidade de Paris. Construída em comemoração às vitórias de Napoleão Bonaparte. Já a Catedral de Notre-Dame de Paris é uma das mais lindas. Antigas catedrais francesas de estilo gótico. Não podemos esquecer da Torre Eiffel, que é uma torre de lança de ferro forjado em Paris, França. A Lundoé, também conhecida como Millennium Wheel, é uma roda gigante de observação em Londres, Inglaterra. A Casa de Anne Frank é um museu biográfico localizado na cidade de Amsterdã, capital dos Países Baixos. A Catedral de São Basílio é a Catedral Ortodoxa erguida na Praça Vermelha em Moscou, na Rússia. A Acrópolis de Atenas é a mais conhecida e famosa Acrópolis, e ela está localizada na Grécia. Além de belíssimos lugares para visitar, a Europa é berço de alguns esportes. O golfe é um deles, foi criado na Escócia no século XV. Já o handebol foi criado em 1909 por um professor de educação física em Berlim, capital da Alemanha. A patinação surgiu na Europa e inicialmente foi utilizada como meio de transporte para atravessar lagos e canais congelados durante o inverno. A partir daí se tornou uma prática de lazer e recreações e em seguida esportes. O futebol começou a ser praticado na Inglaterra no século XVII. Na Europa existem algumas monarquias. É quando o chefe de Estado é o rei ou a rainha. Na Inglaterra temos a Rainha Elizabeth II. Na Noruega temos o rei Harold V. Enquanto isso, na Espanha reina o rei Felipe VI. E na Suécia, o rei Carl Gustav. Já na Dinamarca temos a rainha Margaret II. E na Bélgica, o rei Felipe. E não podemos esquecer da Holanda, onde tem o rei William Alexander. E as comidas típicas da Europa, vamos conhecer algumas delas? Na Bélgica temos o waffle, enquanto que na França temos o escargot e ratatouille. Na Suíça temos fondue de queijo e na Itália temos as massas tão famosas como pizza, risoto, espaguete e lasanha. Na Inglaterra temos o tradicional chá da tarde como um evento social. Indo para a Espanha temos o gaspacho. E em Portugal, o pastel de Belém. Esperamos que tenham gostado de conhecer um pouquinho da Europa. Adiós, chicos. Dos Vidania! Tchau, Uragazi. Tchau, pessoal. Tchau. Bye, bye. Au revoir. Que foi dedicado aos heróis da independência.
Vai, vai. César Augusto, sou do 5º ano da TAG e hoje eu vou falar sobre as comidas do Panamá. A cozinha tradicional panamenha é baseada em técnicas e ingredientes de povos africanos, espanhóis e nativos americanos. Os ingredientes mais usados são mandioca, banana e milho, assim como frutos do mar frescos. Algumas comidas tradicionais são sancocho de galinha panameno, sopa de frango com batatas, erva de coentro, mandioca e banana. Roupa vieja é um ensopado de carne com pimenta do reino, cominho e orégano. Carimanolas, bolinho recheado de mandioca, entre outras comidas. Nosso país é a Jamaica. Você sabia que a Jamaica é o único país no mundo que não possui as cores branco, vermelho e azul em sua bandeira? Todos os outros países possuem uma dessas cores em sua composição de todo mundo. O cristianismo é a maior religião praticada na Jamaica. De acordo com o censo de 2001, a maior determinação do país é a Igreja de Deus. A bandeira da Jamaica é composta por três cores, cujos significados são verde, esperança e riqueza da flora, amarelo, luz do sol e riquezas naturais, preto, força e criatividade dos habitantes para lutar contra as dificuldades. Oi, a gente vai falar hoje sobre a Nicarágua. A Nicarágua é um país que limita-se ao sul com Costa Rica, além de sua linguagem ser espanhola. E lá tem Eu vou falar sobre as comidas de Macan e eu vou falar sobre a cultura. As comidas de Macan são para cozinhar, são formas variadas, pastéis de caracol, estufado de caracol, salada de caracol, etc. Nas sobremesas, podemos comer pudim de goiaba, doce de abacaxi, sorvete de sopa amarga ou torta. A cultura de Bahamas é rica por africanos, europeus e indígenas. A manifestação mais famosa do exterior é o ritmo da música Funkadelic. Já os municípios são Pequim, Tianjin, Shanghai e Chongqing, e as regiões administrativas são Hong Kong e Macau. Os Estados Unidos permaneceram sob o controle do território japonês até 1952,
quando o Japão recuperou a soberania. O modelo industrial japonês está entre as explicações para a rápida recuperação do país. A adoção do toyotismo garantiu que o país rapidamente alcançasse o posto de segunda nação mais rica do mundo nos anos 70.